Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Se você não me conhece, muito prazer, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Silvana Terra e esse é o meu canal. Gente, no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês uma coisa que eu sei que vocês amam muito. Cuidaditos com a pele. Gente, eu vim trazer para vocês a minha pequena coleção de três produtos da Barbous, que eu amo de paixão. Eu tenho um vídeo sobre esse ácido hialurônico falando aqui no canal, vou deixar linkado aqui, tá? Ele acabou, eu já estou na minha segunda embalagem, tá? Vim falar para vocês desse produto aqui que ele revolucionou a minha pele. Eu amo demais, tá? Esse aqui também já está na metadinha já, porque geralmente eu uso todo dia para dormir, tá? Alterno dia sim, dia não, porque eu uso também um outro produto que eu tô usando e tô amando de paixão, gente. Tudo é tratamento. E essa vitamina C aqui da Barbous. Esse aqui é o gel clareador que eles têm, tá? Hidratação e luminosidade para a pele, agindo também como antioxidante, clareador de manchas para todos os tipos de pele. Eu simplesmente amo, não tenho nem o que falar, ó. Esse aqui já está indo também. A média de preço desse aqui da última vez que eu vi estava na faixa e quando eu comprei R$ 80, eu consegui com um desconto lá, saiu por 69 mais ou menos, tá bom? Outro produto que eu tenho também da linha Barbous, que todos os produtos da linha Barbous eles têm fazendo, gente, tem feito, olha só, é blinda a pele contra efeitos UV, poluição, umidade e temperatura. Ele contém na composição dele argila preta para todos os tipos de pele, ele é um uso corporal e contém ácido hialurônico. Bem, e essa embalagem do gel creme anti-poluição é com 120 ml. Ela veio numa caixa, numa edição minha. Eu não procurei, realmente, eu vou falar para vocês, eu não procurei na internet para ver se tem embalagem maior, mas eu acredito que não, que eu acho que na época eu fiz uma pesquisa para saber desse produtinho. E o meu mais novo produto e queridinho é esse sérum facial Rosa Mosqueta com colágeno, pessoal. Colágeno, eu confesso para vocês que eu tô muito animada, eu gostei muito dessa linha, dessa marca e fiquei muito, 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 muito satisfeita. Ele auxilia na elasticidade, hidrata e nutre a pele, tá? Ele é uma embalagem com 30 ml. Aqui vem falando que o sérum facial de Rosa Mosqueta, ele contém propriedades anti-inflamatórias, sendo assim, ele auxilia na proteção contra irritações, inflamações e estresses da pele. O sérum ainda conta com um colágeno que promove uma profunda hidratação, proteção e elasticidade. A gente pinga uma pequena quantidade nos dois lados, né? Uma gotinha de cada lado do rosto, tá? E na parte superior, e depois espalhar com a mão limpa em movimentos circulares até total absorção do produto. As precauções dele são manter em lugar fresco, né? Contato acidental com os olhos. A gente usa alguns sérums por aí que você pinga na mão, certo? Só que esse pede para você circular. Então, ele, gente, ele é bem viscoso, ó. Ele é um sérum bem concentrado. Ó, vou pingar uma gotinha aqui. Sentiram? Ó. Acho que eu nem levantei direito para vocês. Uma pequena gotinha aqui. A fragrância dele é maravilhosa. Os produtos da linha Barbous, as fragrâncias, elas conversam entre si, porque quando você fizer o tratamento de uma região, né, específica para outra, você não tá com fragrâncias muito misturadas, né? Então, ó, ele, gente, vou passar até aqui. Ele é muito maravilhoso. Quando você acaba de passar, eu tô falando para vocês porque eu já usei, tá? Quando você acaba de passar,
Você sente, você passa, você não fica com aquela coisa viscosa, não. Assim que ele seca, você sente como se fosse uma camada fina dando aquela tensãozinha na pele, sabe? Você vê que é aquela coisa que tá agindo na pele, que tá te trazendo assim um bem-estar, um resultado, né? Que a gente quer resultado, né, pessoal? Então, e essezinho aqui, gente, eu achei ele na internet, na faixa de 40 e poucos reais, tá? Bem, pessoal, então esse aqui vocês já sabem, tá? Eu achei na internet. Na faixa de R$ 49, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado dos meus produtos com ácido hialurônico da Barbour. São esses, tá? Gosto demais, amo. Acredito que vocês também, se experimentarem, devam gostar, porque a fragrância dele é maravilhosa, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curta, compartilha com um ou dois amigos, se inscrevam aqui no canal que eu vou ficar muito feliz de ter vocês e seus amigos por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Gente, vocês já conhecem o meu outro canal? É o Mini Sítio Casal RS. Vai lá, acompanha lá também. O link tá na descrição do vídeo, tá? Tchau!